E aí pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao canal Yovie Games, dessa vez trazendo mais um jogo de escape da padaria, uma fuja. Mas tudo bem, está aqui no Roblox, estamos no escape da fuja da padaria. Vamos começar a jogar, mas tudo bem. Não esquece de deixar o seu like e se inscrever nesse canal e ativar as notificações cada vez que o canal Yovie Games são lançados. Siga no Instagram Eduardo Lima e Yovie na descrição do vídeo. Tudo bem? Já estamos aqui no jogo. Tem que várias opções aqui. Vamos lá começar aqui. Tem várias. Nossa, tem cesta de pães. Tem um. Padaria, vamos lá começar aqui. Vamos lá, vamos começar. Tem que pular aqui os dois, não pode errar. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto. E pulou, eita. Vamos lá, estamos aqui. Boa, consegui. É, não pode pular. Dentro da massa, se pular, ele cai. Vamos lá, vamos aqui no checkpoint. Vamos lá, devagar. Eita! Vamos lá de novo. Vamos tentar a segunda tentativa. Vamos devagar. Vamos pro azul. Quase caiu. Vamos pro amarelo. Devagar. Volta. Vamos pro azul. Agora foi. Boa. Vamos abrir logo. Eita, tem mais um checkpoint. Eita, tem vários pontos difíceis. Vamos lá. Volta, volta. Volta. Ei, foi pro fogo. Vamos de novo. Tem uma informação, eu esqueci. Tem uma torradeira gigante. Tem que primeiro. Ei, Jirik. Vamos para mais uma tentativa. Eu caí. Tem uma informação. Isso é uma torre gigante. Tem que levar. Vamos lá, tranquilo. De novo. Devagar. Vamos lá, boa. Agora deu. Deu pra caramba. Nossa, muito cuidado, muito cuidado. Boa pra caramba. Tem uma informação, tem que pular. Ih, vamos lá. Sim, vamos lá. Nossa, boa pra caramba. Cuidado pra não cair. Vamos lá, boa. Tem que checkpoint. Eita, tem um labirinto. Tem que subir. Ah, caiu. Ah, não, cara. Comprar lâmina? Não. Aqui o recorde é muito difícil aqui. Passa aqui. Acelera, acelera, acelera. Vamos lá, vamos passar aqui. Acelera, por favor. Vamos lá. Agora consegui. Tem que ter uma opção bem pra caramba. Nossa, é bem difícil os pães. Tem que pular nos pães. Não sei por quê. Vamos lá, vamos. Pula, pula. Boa, consegui. Vamos pra marcha checkpoint. Vai, vai. Vamos lá, bem devagar. Ei! Agora, vamos mais uma tentativa agora. Vamos lá. Mais uma. Vai, vai. Vai, vai. Aqui é muito difícil. Tem vários pões aqui. Vai, volta, volta.
Volta, volta, por favor. Ui! Vamos lá, vamos tentar. É mais difícil. Tem cheio de pões no meio. De formas. Tem uma habilidade no hobby. Ui! Vai, vai, vai. Vai, vai. Ui, até deu. Boa. Agora sim, já foi. Vamos lá, deu certo. Vamos lá, tranquilo. Tem que. Tem que. Um laboratório. Tem vamos aqui. Tem várias introduções. Cuidado com o vídeo o cuidado famoso. Vamos lá, checkpoint. Tem que. Não. Não pode entrar nesse labirinto. Aí, ó, agora. Vamos lá. Agora sim deu. Deu certo pra caramba. Seria a tentativa. Nossa. E sufoco nesse checkpoint de. Boa, nossa. Nem cruel de tantas massas. Impressionante. Vamos lá. Tem muito cuidado. Ih, caiu com merda. Eu não estou suportando mais. Então, pessoal, já estamos na segunda tentativa. Não pode riscar nenhum pão. Vamos deixar reto tudo branco. Vamos lá, devagar. Devagar. Agora foi. Deu certo. Vamos lá, estamos no checkpoint agora. Vamos lá, tranquilo. Vamos lá, tranquilo. Vamos pular aqui. Devagar. Não faz com pressa. Pô, agora sim. Deu certo pra caramba. Agora foi. Consegui. Lá tem maneira de encontrar um pedaço gigante do pau. Não pode riscar aqui. Vamos lá. Devagar, devagar. Aqui é o mais difícil. Eita, já um personagem caiu. É um jogador caiu aqui. Tem que ser. Ah, já caiu agora. Eu não adivinho que caiu. Vamos lá de novo. Mais uma tentativa difícil. Que é muito difícil aqui. Vai, vai. Boa. Preciso com muita calma. Vai. Vai, deu. Consegui. Boa. Que difícil. Vamos lá. Agora sim. Escolhe um rolo completo. Nossa. Vamos lá. Ah, é muito difícil. Vamos lá. Vamos lá. Ih, caiu agora. Só deu uma abusada leve. Vamos lá de novo. Boa, deu. Vamos lá, vamos pro checkpoint. Aqui é mais difícil. Boa. Ih, caiu, foi pro fogo. Ó, tem que ser rápido agora. Então o pessoal cair sem querer, tem que pular no lugar no verde
mais rápido possível. Vamos lá. Boa. Boa, boa, boa. Deu. Consegui. Nossa, difícil demais. Agora sim, vamos pro verde agora. Tem que pular. Tem vários bolos, tem que pular nos bolos. Ih, caiu sem querer. Ah não, cara. Ah não, cara. Calma, por favor. Nossa, joguei no meio. Ah não, só pulei no bolo. Eita, eu entrei no bolo com fuga, né, cara. Então, pessoal, tem que usar. É bem difícil, tem várias cabeças. Vamos lá, tem que ser rápido. Boa. Agora sim. Bora. Boa. Ah não, cara, não. Eu não suporto mais. Boa, consegui. Agora deu. Nossa, difícil pra caramba. É muito difícil esse. Parece a dentro do fogão. Vamos lá. Eu não sei aqui pular aqui. Pular. Tem que escapar do fogão. Agora sim, deu. Deu certo. Agora sim, vamos lá. Pular aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Pule e coge. Evite o fogão. Tem que passar aqui. É um pouco facinho. Quase. Sem querer. Agora sim deu. Agora deu. Segunda tentativa, deu certo. Vamos lá, mais uma aqui. Agora tem checkpoint. Vamos lá. Tem que pular aqui. Ih, caiu agora. Aqui tem vários espaços para não pular no vermelho. Será que vai dar certo? Vamos ver. Vamos correr logo, acelera. Ih, caiu o branco. Eu entrei do vermelho, maldade. Então, pessoal, nesse vídeo não vamos continuar aqui. Vamos continuar a parte 2. Minha câmera do iPhone já tá quase descarregando. Tô falando sério? Mas vamos continuar no próximo episódio, a parte 2. Deixa seu like, se inscreva no nosso canal, comente aí nos comentários. Um big beijo e até o próximo vídeo. Fui!